rapaziada, mexendo na suspensãozinha de um Celta top, trocando as buchas de morcego, pivô, tá vendo? Dos dois lados. Terminal de direção também estava bem estourado. Pode ver aqui, ó. Não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like, ativar o sininho. Muito top. Se inscreve aí, deixa seu joinha, ativa o sininho aí, que a gente vai estar trazendo mais videozinho aí pra vocês aí. Beleza? Valeu, Deus abençoe a cada um de vocês.